E nós já estamos de volta com a teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Você que nos acompanha pode fazer as suas perguntas. Ligue para 61-3799-5478-5481 e 5493. Ou então enviar o seu e-mail para o nosso endereço eletrônico tele@mds.gov.br. Lembrando que se você estiver assistindo este programa e não for na segunda-feira, é só você ligar para o 61-3433-1122. Nesse telefone você vai falar direto com a equipe do MDS responsável por este programa. Bom, eu vou aproveitar, neste bloco nós vamos saber sobre os editais de apoio à agricultura urbana e periurbana e da modernização de equipamentos de alimentação e nutrição. Nossos convidados são o coordenador-geral de Agricultura Urbana, Hélio Tomás Rocha, e a coordenadora de Equipamentos de Alimentação e Nutrição, Viviane Lourenço. Obrigada por terem vindo, é um prazer recebê-los na continuação da nossa tele. E deixa eu aproveitar, Hélio, e te perguntar sobre o edital número 4. No bloco anterior, nós vimos o 3 e o 5. E sobre o 4? Então, bom dia, Bom Adriana, um prazer dia. estar aqui. O edital número 4, ele tem como objeto, né, apoiar implementações de ações de agricultura urbana e periurbana, né? Todos os municípios e estado que detenham terrenos, né, que estejam inertes, ociosos, né, e que possam fazer uso da agricultura urbana, eles estão convidados a participar deste edital. Só para a gente entender, o que que é agricultura periurbana? É o seguinte, a área urbana, dependendo do plano, o plano diretor, tanto do estado do município, ele define o que é urbano, e esse interstício entre o urbano e o rural é o que se chama de periurbano, né? A Embrapa já tem feito um mapeamento disso, o IBGE também. Ainda é uma situação ainda em estudo para se demarcar esse marco legal. Mas enfim, é esse intervalo entre o urbano e o rural. Se não falha a minha memória, acho que desde 2003 o MDS vem trabalhando com o desenvolvimento dessa agricultura urbana e periurbana. Você tem, por exemplo, exemplos para me dar a respeito? Então, exatamente. Ao longo de 9 anos, a agricultura urbana, Adriana, embora pareça ser, o assunto é novo, né, mas ela já existe de fato há muitos anos, com iniciativas privadas, particulares, de pessoas que sobrevivem dessa ação, né? Mas tem ações exitosas. Um exemplo é Tejucioca, no Ceará, né, que foi uma revitalização de um horto municipal para plantio de olerícolas, né, alface, verduras, né, ervas medicinais, que ajudava as pessoas tanto na sua produção de alimento como na como terapia, elevação da autoestima, né? Tem Buíque em Pernambuco, né, que foi a produção de um horto municipal, né? Aliás, foi a produção de horta em Lá de Velhinhos, né, que com certeza, além da produção de alimentos, né, favoreceu muito essa questão da terapia, de um serviço terapêutico. Então, isso, por exemplo, pode ser replicado através desse edital para cidades que cumprem as exigências pelo Brasil todo. Com certeza. Só um detalhe, para participar, quem já quando o edital esteja em curso, né, ele tem que pedir a participar desse convênio para ampliação. Ele não pode, por exemplo, um convênio com o mesmo objeto que ainda esteja na vigência, né? Se ele pedir para ampliar, não tem nenhum problema. O que pode ser os mesmos beneficiários e a mesma área, entendeu? Mas pode sim, ele tendo essa ação exitosa, ele pode ampliar isso, ou então pautar uma outra área e outros beneficiados. É importante a gente saber quais os elementos que são considerados para um planejamento, uma implementação, um bom projeto da ALP. Primeiro, seguir a termo, a risco, todos os passos do edital, né? E eu diria que é imprescindível uma equipe exclusiva para coordenar este convênio. Porque é o seguinte, o que se tem observado das ações que não foram muito exitosas é por conta de mudança de gestão ou mudança de equipe, e como tem todo um trejeito, né, burocrático, né, até a segunda equipe que for pegar esse passo termina extrapolando os prazos, né, que estão prescritos em termos de convênio e termina dificultando a execução na sua totalidade. É importante isso, porque realmente, né, a gente vê aí, por exemplo,
Agora vem a eleição de novo, troca o governo, tem todo um processo em andamento e as pessoas precisam ter ciência. Você é um cidadão brasileiro, você mora na sua cidade, você tem os direitos, tem que conhecer todo esse trabalho e ficar de olho, né? Para que a cidade não perca a oportunidade de participar, de se beneficiar. Hélio, quem que pode participar do edital ainda, da agricultura urbana e qual o prazo ainda? Então, e periurbana também, e periurbana, né? Tem as exatamente. Ruas. Então, são estados e municípios, né? E nós já fizemos convênios com universidades, com entidades, com ONGs, né? Mas o ano passado só fizemos com o estado. Então, houve uma demanda muito grande que foi suprimida dos municípios, né? E o bom é o seguinte, que o estado e o município, ele pode buscar articular e deve, né, com esses movimentos sociais, com as ONGs, com as universidades, para dar continuidade àquilo que já foram exitosos, feito por esses atores que agora não puderam participar. E o prazo para isso? O prazo é dia 22 de junho. 22 de junho. Junho agora. Isso, mês 6. 22 de 6. Isso. Então, dá tempo ainda, tem que correr, tem que participar mesmo. Viviane, deixa eu aproveitar e perguntar para você, porque agora vem uma parte muito interessante, né? Você falar de priorizar a qualificação dos equipamentos. O governo, porque já existem esses equipamentos, e agora o MDS resolveu, em vez de criar novos, requalificar, alinhar, fazer com que essa produção seja mais efetiva. Por quê? Bom dia, Adriana. Bom dia aos gestores que estão aqui nos assistindo. Então, essa política, assim como a agricultura urbana e periurbana, vem sendo desenvolvida com as implantações das obras, dos equipamentos públicos de segurança alimentar nacional, quais sejam banco de alimentos, cozinhas comunitárias e restaurantes populares, desde 2003. Então, a gente tem aí 9 anos de desenvolvimento dessa política pública, né, desses equipamentos. Então, a gente sabe dessa necessidade de modernizá-los para, inclusive, a gente ampliar o atendimento, né, dessa população que hoje é atendida, né, dado a sua universalização do atendimento. Então, a gente, enquanto Ministério do Desenvolvimento Social, tem essa informação de que há necessidade de modernizar essas estruturas existentes, né? Estruturas que sejam do Ministério do Desenvolvimento Social ou não, né? Então, tem essa singularidade do edital. A gente está apoiando estruturas que sejam apoiadas ou não pelo Ministério do Desenvolvimento Social. Só uma curiosidade, o que é modernizar equipamentos? Porque em 10 anos há todo um desgaste, 9 anos há todo um desgaste de uso, uma própria superação. Como é que será feito isso? Então, Adriana, boa pergunta. Tem várias metas, né, previstas pelo edital. O edital também está lá, né, no site do Ministério do Desenvolvimento Social. Tem várias metas que podem ser aportadas por esse edital, né, tendo valores mínimos, que é para execução de obras, no caso, se a modernização exigir execução de obras, que é R$250 mil, e o valor mínimo que não envolva execução de obra, que são R$100 mil. O que é não envolver execução de obras? Por exemplo, eu tenho um equipamento público de segurança alimentar, um banco de alimentos em Diadema, e lá em Diadema eu tenho uma situação precária dos equipamentos que lá estão, os equipamentos de bens de capital, por exemplo, um freezer, né, uma câmara resfriada. Então, tem várias metas que o edital tem essa flexibilidade para apoiar. Então, pode ser meta de execução de obras, pode ser meta de equipamentos, né, de custeio também. Então, tem essa flexibilidade do edital que ele pode aportar essas metas. E se, por exemplo, nessa cidade que já participa, ele tem realmente um problema de conservação, o freezer não funciona, pode entrar no edital, pode, olha, preciso disso aqui, porque isso daqui está impedindo todo o ciclo? Pode entrar. Tem uma singularidade, mais uma vez, do edital, que ele pode aportar recurso para modernização, para banco, cozinha, é restaurante popular, mas tem um asterisco aí, que é a questão do banco em CEASAS. A gente não está aportando recurso para modernizá-lo, tem em vista que o edital número 5, ele já tem esse objeto, né, e que os bancos que estão na localidade de CEASA podem acessar esse edital. Viviane, e como é que faz para enviar essa proposta? Então, os estados e municípios que tenham equipamentos públicos de segurança alimentar apoiados ou não pelo Ministério, tem que acessar, né, o portal de convênios, cadastrar sua proposta. Ainda é bom destacar que esses equipamentos, ele tem que ter sua titularidade do imóvel, né? Esses equipamentos têm que estar no mínimo há 1 ano
de funcionamento, então se é um critério de elegibilidade, né? Então é um critério para o município se habilitar, ele tem que ter esse equipamento há pelo menos 12 meses em pleno funcionamento. Com a sua experiência, qual é o peso da modernização desses equipamentos para fazer todo esse sistema agroalimentar e nutricional funcionar? Então, em todos os blocos a gente falou fortemente que o sistema público agroalimentar, ele perpassa desde o eixo da produção até o eixo consumo. A gente entende que o banco de alimentos, ele atua muito fortemente, tendo em vista que ele é uma unidade estratégica, né, de abastecimento, de combate ao desperdício, ele atua muito fortemente no eixo do abastecimento. E os restaurantes populares e as cozinhas comunitárias, que têm por objeto fornecer alimentação, a refeição para aquela população em situação de vulnerabilidade social, então, eles atuam também no eixo da produção, do consumo. Restaurantes e cozinhas, consumo e banco, abastecimento. Então, esses equipamentos, eles estruturam também o sistema público agroalimentar local, né? Então, eles são muito estratégicos nesse sentido. Isso é muito interessante, né? Aquilo que eu até comentei com a secretária Maia no início do programa, né? A gente percebe todo o andamento do programa do Ministério, ele vem amarrando desde a parte do financiamento e a garantia do produtor a hoje, estamos hoje mostrando a segurança alimentar no sentido de o alimento estar realmente bem conservado, estar pronto para ir à mesa das pessoas que precisam, com qualidade, não é? Exatamente. A gente, todas as nossas ações estão sob a égide do direito humano à alimentação adequada. Então, tudo que a gente faz de forma a estruturar ou a integrar, a gente sempre está pensando no direito humano à alimentação adequada. Interessante pensar que isso em nível de Brasil, né? Nós não estamos falando de um estado, nós estamos falando de um país que tem o tamanho de um continente, né? Sim. Então, realmente é um trabalho muito árduo realizado por vocês. Qual o prazo para esse edital? Então, nós temos até dia 16 de julho, né, um prazo mais estendido, para que os municípios e estados possam cadastrar suas propostas no portal de convênios, no SICOMV. Então, é um prazo razoável. E a gente pretende atingir uma meta de 5,5 milhões, que é o recurso orçamentário previsto pelo edital de modernização. Hélio, existe uma previsão de gasto para o edital? Sim, o que está previsto é R$ 9.800.000, né? Sendo o critério, é bom salientar, de que é R$ 1.000 por beneficiário, né? E é o seguinte, o mínimo que o município pode aportar é R$ 100.000. Tá? Portanto, 100 famílias é o mínimo que ele pode propor para a execução desse projeto. E existe um lastro máximo? Não. Aí vai depender do número de beneficiários que ele tiver. Perfeito. Entendeu? Se ele tiver 1.000 beneficiários e aí por diante, 1 milhão e aí por diante. E agora vamos responder às perguntas formuladas por vocês que nos acompanham. E a primeira pergunta, eu vou aproveitar aqui, é da pesquisadora da Embrapa Hortaliças, Agricultura Familiar. Primeiramente, parabéns, muito obrigada pelo elogio aí. Considerando que a Embrapa realiza pesquisas para agricultura com forte influência nos agricultores, como e quando a Embrapa pode participar deste processo, Hélio? Adriana, como eu havia falado, assim, todo e qualquer ator que tenha conhecimento com esse tema, agricultura, né? E no caso da agricultura urbana, a Embrapa não foge disso, até porque é uma empresa em excelência em pesquisa, né? E entre outros assuntos pertinentes, ela pode fazer articulação com o município, com o estado ou vice-versa, né? Para fazer uso dessa toda essa experiência que ela tem, até porque existem regionais ao longo do país inteiro da Embrapa, né? Ela já é parceira nossa em outros termos de cooperações. Então, é assim, não há restrição nenhuma, ao contrário, vai só somar e ajudar a esse público-alvo, que é um pessoal que não tem muita experiência, não conhece quais são os detalhes de produtividade, de fazer um uso da agricultura urbana na linha agroecológica, que é uma orientação do MDS, enfim, é uma fala do mundo inteiro, entendeu? Então, a Embrapa será muito bem-vinda, né? E não será muito difícil fazer articulação
com estados e municípios para poder viabilizar essa parceria. Então quer dizer que, por exemplo, o município também pode entrar em contato com a Embrapa? Com certeza, e pedir essa parceria com ela, né? Ele pode fazer até, um termo de cooperação com a Embrapa, ou então até pedir também um auxílio mesmo informal, entendeu, Miquel? E para que ela dê esse subsídio para ela. Ela já faz isso com o governo federal em alguns termos de cooperações e também com os estados e municípios. Né? E ela será muito bem-vinda porque é uma empresa, como falei, em excelência nessa área. É uma ajuda, né? E tanto. Providencial. Com certeza. A cessão do uso de terreno do SEASA precisa já estar cadastrado no SINCOV no momento da inscrição? Bom, Adriana, na verdade, o proponente aos editais da CESAM, da Segurança Alimentar Nutricional, são os entes públicos, né? Prefeituras ou governos estaduais. No caso das SEASAs, quem precisa ter o registro no portal de convênio SICOMV é o estado ou o município, que normalmente já tem, né? Toda a captação de recurso público de 4-5 anos para cá, ele ocorre, a captação ocorre por meio do portal de convênios. Então, o cadastro no portal não é a principal preocupação nesse momento, né? Porque o ente público normalmente já tem. A questão desafiadora é exatamente a documentação do imóvel, porque ela é uma documentação obrigatória aos processos seletivos, né? Do edital 3, do edital 5, e ela precisa estar no nome do proponente, ou seja, do ente público, prefeitura municipal ou governo estadual. E normalmente as SEASAs têm registro próprio do seu imóvel, né? O imóvel é registrado em nome da central de abastecimento. E a natureza jurídica da central de abastecimento é privada e não pública, né? Então é importante, o que que a gente vem orientando? Que a SEASA ceda por 20 anos, que é o que nos exige a lei, a portaria 507, que rege aí todo o repasse de recurso da União aos municípios e estados. Então é que as centrais cedam parte do seu terreno, ou seja, uma área específica para a construção do banco de alimentos. É importante dizer que muitas SEASAs, né, já possuem um banco de alimentos, tá? Já possuem uma estrutura física que faz o papel, que faz o trabalho do banco de alimentos, que é coletar o alimento, processar, separar e distribuir para as entidades cadastradas. Então, mesmo para modernizar esses espaços, a gente precisa que esse espaço seja público, ou cedido, ou doado. A gente tem entendido que a cessão por 20 anos, que é como falei, nos exige a lei, é o caminho mais fácil. Então, É necessário? É necessário a cessão, ou a doação, ou outra exceção que é possível pela portaria 507. E aí eu queria ressaltar dois pontos importantes. O primeiro é que precisam conversar, então, para este processo, a diretoria da central de abastecimento, os governos estaduais ou municipais, por meio das suas secretarias estaduais ou municipais de agricultura e abastecimento, né? Então, esses dois atores, SEASA e governos estaduais, por meio das secretarias, precisam conversar, precisam confluir o interesse para a implantação do Banco de Alimentos na SEASA. E, como eu falei, o desafio é a cessão do imóvel da SEASA, que é um ente privado, para um ente público, que no caso são os governos estaduais ou municipais. E continuando a pergunta do Joel Lourenço, ele é gestor PAA de Araçatuba, São Paulo, até me desculpe, Joel, não ter lido o seu nome aqui, mas ele quer dizer, ele quer estar perguntando qual o valor da implantação de bancos de alimentos no interior. Perfeito. Os valores previstos pelo edital são de 450 mil, quase meio milhão, para implantar banco de alimentos em SEASAs localizadas nas cidades do interior. Tá? Para cidades localizadas que sejam capitais ou municípios da região metropolitana, ainda RIDs e aglomerados urbanos, o valor é de até 1,5 milhão.
E essa diferença, Adriana, se deve basicamente porque as CEASAs localizadas nos municípios de maior porte, sejam capitais ou região metropolitana, normalmente são entrepostos de comercialização importantes, fundamentais, grandes, né? A CEASA, por exemplo, de Juazeiro, na Bahia, é uma referência na região toda para comercialização, distribuição de frutas, por exemplo, que é uma região com característica de produção de frutas, né? Inclusive para exportação. Mas se você pensar assim, e cidades que ficam distantes uma das outras, né? Como é que você faz esse translado desse material, essa troca, essa homogeneização para que todo mundo possa receber? Esse é um desafio. Na verdade, as centrais de abastecimento, as CEASAs, já são entrepostos, como a Maia colocou aí, desde a década de 70, 80, que nos anos 90 foi terceirizada, privatizada, enfim. Mas as centrais, esses entrepostos, já são locais territorialmente, regionalmente, referência para essa logística e essa distribuição. Então, se articulam de uma maneira muito específica e muito própria e já são por si só locais de referência para essa distribuição. Esse desafio da distância está colocado muito no campo das unidades de apoio à agricultura familiar. Aquelas do edital 3, que eu me referi anteriormente, que serão implantadas nos territórios da cidadania, né? Então, quando essas unidades são implantadas em locais muito distantes, por exemplo, a gente pode ter uma dificuldade aí de logística e de transporte desse gênero alimentício. Por isso que esse edital, o edital das unidades de apoio à agricultura familiar, também privilegia a atuação do colegiado do território da cidadania, que, como eu falei anteriormente, é uma instância de pactuação regional, para que o próprio colegiado, que reúne aí vários municípios do território, entidades, organizações não governamentais, enfim, para que o próprio colegiado indique o município, indique ou pactue, né? Não é bem indicar, mas que o colegiado possa pactuar com os demais gestores daquele determinado território, onde será implantada a unidade. Para que, assim como as centrais de abastecimento, que, como eu falei, já tem a sua referência muito, muito, muito clara aí ao longo desses anos, né, mais de aí, décadas atuando na distribuição e comercialização, mas para que as unidades também sejam unidades centrais, unidades de referência e que possam se articular com o maior número possível de municípios dentro do mesmo território, fazendo essa logística de captar, distribuir, coletar, processar, comercializar, enfim. Tentando fazer tudo funcionar. Exatamente. Né? Só uma curiosidade, o Sesc Mesa Brasil, acho que é esse o nome do programa, né? Ele tem alguma ligação com o MDS? Perfeito, tem sim. Na verdade, o MDS e o Sesc acabaram de assinar um acordo de cooperação, né, no qual a gente pretende trabalhar mais afinadamente, vamos dizer assim, com o Sesc. Né? A gente já vem trabalhando, especialmente o programa Banco de Alimentos e o programa Mesa Brasil do Sesc, que é um programa também de combate ao desperdício, né, de coleta, captação de alimentos que seriam desperdiçados, que seriam jogados fora, para o processamento, separação e distribuição às entidades. Então, o Mesa Brasil é um programa consolidado já no Brasil, com uma referência enorme, né, anos também de construção dessa característica de captar, de combater o desperdício de maneira geral. Então, esse acordo de cooperação, ele prevê, na verdade, que a gente desenvolva planos de trabalho para atuar junto com o Sesc, né? E a gente já definiu mais ou menos aí duas linhas para elaboração de pelo menos dois planos de trabalho ainda esse ano, que é exatamente para a operação dos bancos de alimentos, para a gestão dos bancos de alimentos. A gente tem alguns bancos públicos, né, financiados pelo MDS, que tem gestão em parceria com o Sesc, né, um na região sul e um na região norte. Então, a gente pretende construir planos de trabalho para
para azeitar essa relação. Isso ainda sai esse ano? Isso ainda sai esse ano. Então temos novidades isso. por aí. E eu acho que uma segunda questão importante é que o SESC é um grande beneficiário também das políticas públicas, né? Assim, o SESC é uma instituição, por meio do programa Mesa Brasil, que recebe do programa de aquisição de alimentos, do PAA, que recebe grande parte das suas doações do programa Fome Zero, Doação Fome Zero, que são as doações com isenção total de impostos, né, de ICMS, e ao mesmo tempo nos auxilia prontamente em caso de calamidade climática, por exemplo. A gente teve agora no norte as cheias, na região nordeste, Bahia, Pernambuco, estado de seca extrema. Então, a gente vem contando com o SESC também muito na distribuição de alimentos, com a sua logística e com a sua equipe regional aí, no atendimento dessas populações que estão passando por essas calamidades climáticas aí. Só lembrando que se sua pergunta não for respondida, elas serão em breve por e-mail. Tem várias perguntas aqui, então eu vou tentar mais ou menos escolher algumas aqui. Eu achei uma interessante, olha, de que forma as universidades públicas e organizações sociais podem participar dos projetos de agricultura urbana e periurbana? Então, reiterando o que eu já havia falado, Adriana, como o edital foi direcionado a estados e municípios, né, eles podem fazer articulação, os estados e municípios com essas entidades e vice-versa. Até porque quem já fez esse projeto, quem já executou esse projeto e ainda está em curso, mesmo depois de vencido com o MDS, ele pode fazer articulação com o município, né? Nós já temos casos já de pessoas que já estão fazendo contatos com o município, né? Santa Catarina é um exemplo, tem Joinville que já buscou, a Universidade de Santa Catarina, né? Está fazendo uma pactuação com o prefeito de Joinville para continuar um trabalho extremamente exitoso que eles executaram lá através da universidade. Então, é assim, que todos os estados e municípios sigam o exemplo de Joinville, da Universidade Federal de Santa Catarina. Outra pergunta interessante aqui, olha, o meu município vai poder comprar um caminhão para ajudar na logística e no transporte dos alimentos para o banco de alimentos? Bom, essa é uma boa pergunta. É uma boa pergunta, porque afinal de contas a gente está falando exatamente da coleta, do apoio à agricultura familiar, enfim. Então, o caminhão, a gente entende que é um equipamento também que a serviço do público é fundamental nessa estruturação do sistema agroalimentar. Então, tanto para o edital das unidades de apoio à agricultura familiar, que é o edital 3, como para o edital 5, que são os bancos de alimentos em centrais de abastecimento, é possível também adquirir caminhão para dentro dos valores previstos do contrato, tá? No edital de modernização, que a Viviane falou anteriormente, a modernização das cozinhas, restaurantes e bancos de alimentos, só será possível, né, a aquisição do veículo para a modernização dos bancos de alimentos. E isso a gente entende que é a própria característica do programa, que necessita naturalmente de um caminhão, né, a gente está imaginando aí um caminhão de porte médio, de cerca de 3 a 5 toneladas, né? Um caminhão refrigerado, enfim, e só para o banco de alimentos, para o edital de modernização, deixando ainda aí a cozinha e o restaurante, que na verdade precisam estar articulados ao banco de alimentos para receber os seus alimentos, produzir e distribuir. Então, para o de modernização, só o banco. E falando em modernização, a gente vai entrar nessa pergunta aí, ó. Quais as metas que poderão ser apoiadas por intermédio desse edital de modernização? Perfeito. Então, como a Viviane colocou anteriormente, a gente tem uma estratégia de qualificar os equipamentos já em funcionamento, né? São equipamentos que vêm sendo apoiados aí no Brasil inteiro desde 2003. A gente tem cerca de 450 equipamentos entre cozinha, restaurante, bancos em funcionamento. Então, são estruturas que precisam de modernização recorrentemente, né, para se manterem atualizadas, para se manterem produzindo refeições e cumprindo com seu objetivo aí, como a Viviane colocou, de garantia progressiva do direito humano à alimentação adequada. Então, a gente tem algumas linhas de modernização previstas para esse edital, né? Então, vai ter município, por exemplo, que pode pleitear a modernização com obras, aquisição de equipamentos, utensílios, né?
Alguns municípios podem pleitear apenas equipamentos, outros podem pleitear obras e utensílios, né? No caso dos bancos, podem pleitear somente o veículo, ou obra e veículo, obra, veículo e equipamentos e utensílios, ou seja... Mas e se eu já entrei, por exemplo, no edital e pedi a parte de obras? Eu posso entrar novamente e pedir a parte de alimentos? Não, na verdade é um edital só. Eu posso completar ele? Isso, o edital não prevê o abastecimento, viu, Adriana, o edital e os demais gestores, né? O edital de modernização, ele não prevê compra de alimentos, de abastecimento. Na verdade, o que vai garantir o abastecimento, ou o que a gente vê incentivado, é que os equipamentos públicos se articulem na perspectiva do sistema agroalimentar para que eles possam ser abastecidos com os alimentos da agricultura familiar, produzidos ou no município ou na região. A gente citou aqui o caso de Diadema, que é um município 99% urbano, mas que ainda assim abastece os seus equipamentos públicos comprando e buscando os alimentos em outros municípios ali da região. Então, deixa eu te fazer uma pergunta importante. Você usou o caso de Diadema. Uhum. Diadema é uma cidade imensa. Ela só pode pedir um caminhão? Como é que funciona isso? Ah, perfeito. Inicialmente é um veículo para cada banco de alimentos. Inicialmente é um veículo para cada banco. A gente tem cerca aí de 75 bancos de alimentos em funcionamento. A gente quer garantir que todos os bancos tenham pelo menos um veículo. Agora, a depender da estrutura, do porte e da quantidade de alimentos que o município se utilize e é necessário, é claro que o município pode pleitear e a gente pode... Na hora de, caso o município seja selecionado, no momento da celebração do contrato, pactuar isso com o gestor, com a Caixa Econômica, enfim. E uma outra pergunta aqui, ó, qual o valor mínimo que pode ser solicitado para cada proposta? Perfeito, de modernização dos equipamentos, certo? Bom, porque eu posso até falar dos valores mínimos de todos os editais. Do edital de modernização, o mínimo para modernização sem obra é 100 mil. O mínimo para modernização com a previsão de obras é 250 mil. Perfeito. Tá? E para o edital, então, dos bancos em centrais de abastecimento, municípios que possuam centrais que sejam localizados no interior, 450 mil. Municípios que sejam capitais ou municípios da região metropolitana ou regiões de desenvolvimento integrado, que são as RIDs, ou os aglomerados urbanos, até 1,5 milhão, tá? Os municípios do território da cidadania, porque são muitos editais, né? Os municípios do território da cidadania, que são aqueles que podem pleitear as unidades de apoio à agricultura familiar, até 450 mil reais. Então, eu vou aproveitar e pedir para que vocês façam as suas considerações finais, porque a nossa teleconferência está chegando no fim. Isis, por gentileza. Bom, vou ser bem breve. Primeiro, agradecer. A gente está à disposição. Nós estamos à disposição lá no Ministério para tirar dúvidas. E eu queria ressaltar bem brevemente, Adriana, essa questão do sistema agroalimentar local. O nosso Plano Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, o PlanSan, que é o nosso objeto de formulação, elaboração e cumprimento das metas das políticas públicas de segurança alimentar, tem uma diretriz que é a diretriz de estruturação desses sistemas agroalimentares. Então, nós assumimos um compromisso com a sociedade brasileira de organizar, de estruturar esses sistemas agroalimentares. E ele é composto por diversos sujeitos, atores, como as cooperativas, a própria Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. Agora, só pegando um rápido exemplo desses editais que a gente veio apresentar aqui hoje, na esfera da produção, a gente tem a agricultura urbana, que é um incentivo que garante insumos para a produção de alimentos. E aí eu nem estou falando da agricultura familiar, né? Eu estou falando só no âmbito desses editais. Então, agricultura urbana. No âmbito da distribuição, comercialização, a gente tem os bancos de alimentos, as unidades de apoio à agricultura familiar, as feiras populares, né? E no, na esfera do consumo, que seria a última etapa desse sistema local agroalimentar, a gente tem as cozinhas e os restaurantes populares que servem diariamente refeições a preços populares. Então, não é difícil construir um sistema local, os municípios já vêm fazendo isso e, como a secretária Maia falou, o que a gente puder fomentar, financiar, nós não vamos medir esforços para garantir essa estruturação.
Hélio? Então, eu queria reiterar, agradecer e reiterar o que a Isa já falou, que nós estamos lá no MDS à disposição para fazer a orientação na hora da formulação das suas propostas. E eu queria só fazer uma sinalização de um lado interessante, né? Dentre o financiamento de equipamentos, nós estamos financiando agora um microtrator até 14 HP, numa linguagem popular, 14 cavalos, né? E também uma máquina de formação de canteiros. É muito comum hortas no interior do país, não tão pequenas hortas, né? Eles fazem na enxada, é muito difícil, até porque esses pequenos ações de agricultura urbana, a maioria são mulheres, são pesquisas já consolidadas de que a maioria são população feminina e é muito difícil, né, elas trabalharem com isso. Então, enfim, aproveitar essa oportunidade, né, para adquirir vai facilitar muito essa questão da execução desse projeto, né? E que, enfim, nós estamos lá para orientar e dar toda a estabilidade possível. E eu vou mais uma vez dar o telefone do pessoal aqui, que durante a semana você pode ligar e tirar as suas dúvidas. É 61-3433-1122. Você vai cair diretamente no departamento do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, que vai responder sobre essas perguntas. E eu quero agradecer vocês, obrigada. Ah, foi muito bom estar com todos vocês aqui. É sempre muito bom a gente aprender um pouco mais, conhecer um pouco mais e principalmente saber dos nossos direitos e deveres também, né? A teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome está chegando ao fim. O MDS agradece a sua participação e a parceria com a NBR. Mais informações sobre esses editais você encontra no site www.mds.gov.br. É sempre muito bom estar com você. Um bom dia para todos e até mais.